Pessoal, o governo Bolsonaro, vocês têm visto eu dizer isso todo dia na tribuna da Câmara Federal, é um governo antipovo, antitrabalhador, está destruindo aquilo que nós conquistamos de direito. Agora, ele escala os ministros também, e tem um deles, que é esse tal de Paulo Guedes, que aliás foi chamado na Câmara de tchutchuca dos banqueiros. Deu chilique, achou ruim, respondeu, saiu emburrado, batendo o pé. Mas agora esse ministro vem dizer que o servidor público é parasita. Ora, servidor público é a professora, o professor, o médico, o agente de saúde. São aqueles que cuidam das pessoas, em especial dos mais pobres. São os responsáveis pelo serviço público, que é peça fundamental da Constituição. Mas o que acontece é que o tchutchuca dos banqueiros e o Bolsonaro querem acabar com o Brasil e com a nossa soberania. E querem destruir o que está na Constituição como obrigação do Estado, que é a educação pública, a saúde pública, a moradia, o direito ao emprego. Como eles querem destruir isso tudo? Eles querem destruir o serviço público, que atacam o servidor. Fazem do servidor bode expiatório. Nós já vimos isso antes. Collor fez isso. Toda vez que o capitalismo está em crise, eles querem culpar o serviço público para poder retirar o pobre do orçamento. É isso que o tchutchuca dos banqueiros está fazendo. Parasita, Paulo Guedes, é você. Aliás, assiste o filme Parasita. Lá você vai ver e faz uma comparação e vê quem era o parasita. Se eram aqueles ultra explorados, ou se era aquele que vivia numa mansão, cheio de mordomias, às custas da exploração dos que mais precisam. Paulo Guedes, você é um tchutchuca dos banqueiros, você sim é um parasita.